Ô, gente do vídeo, eu tô de Dragon e vou pombar Lotus. Lotus nem tá no jogo, Tá, as que me tá na prisão. Ei, calma, calma. Calma, Miguel tá na prisão. Caralho, tá Miguel é ladrão, viado. Ô, vamos no Coliseu. Eu nem o sei que vocês estão a julgar. Cadê vocês, mano? Não vou. Calma, não é pra isso não, né? Calma, não é pra isso que eu tô pensando, né? Cadê vocês? PVP, meus ovos. Tá bem, ó. Fala, Miguel. Fala, Miguel. Fala, Miguel. Ô, oh, vamos recomeçar de novo? Isso aqui tá muito bagunçado. Por que recomeçar? Não sei lá, mano. Vai ficar muito ruim, eu acho. Então já sei, vou colocar isso aqui no começo do vídeo, depois eu coloco lá, introduzindo, intro, sabe, entra Diego 469. O que eu tô fazendo no jogo? Cadê Miguel? Cadê Miguel? Diego, cadê Miguel? Claro. Não vi, eu vi lá, tinha pessoa. Ó, Diego aí, ó, sem haki, ó, ó, Diego tá brabo, filho, esquece. Diego, ó, punheteiro. Diego tá com o braço de punheteiro, velho. Olha o tamanho. Olha o tamanho do braço. Pra... Que isso, mano? Eu não fui ao bate. Eu só meti um ponto de guitarra e Diego já foi na metade da vida. De cria. Que isso? Pra que isso? Como matar alguém com muita dor e sofrimento. Calma, tu é filho. Por que você não vai naquela conta lá? Sei lá. Aquela conta, você é meio poderoso. Meio poderoso? É. Meio poderoso. Meio poderoso. Matar de novo, Diego. Ô, Diego, deixa eu te matar de novo. Tá pedindo pra matar 5 bandidos. 5 bandidos? Ah, não. Eu matei o cara uma vez, contou, viado. Eu matei uma vez, contou, aí. Já matei um PVP aí. O PVP? Tá disso, mano. Tava com muita dor e sofrimento. Tá, porra! Olha o dragão de Loss, acabou o dragão de Loss. Outro não morreu, não? Outro não morreu? Sei lá. Tem uns carinha aqui, viado. Dragão de Loss. É, tu não morre, não? Dragão de Loss. Acho que nem dano você dá. Porra. O que eu tô mandando? É porque isso daí é spam, é, velho. É mó legal, mano. Você fica spamando essas coisas. Falei. Diego, olha o meu bafo. Olha o meu bafo. Bafo de lote. Bafo de lote. Você matou ninguém, eu resetei. Eu sei. Só sou que tá uma puta muito fraca. Não, isso aqui é muito bom pra como, só sou guitarra. Ah, sabe o que eu vou fazer? Eu vou transformar em dragão, tô nem aí. Tu nem consegue. Gragrois Grimmy Preys. Vambora! Calma. Gragrois Grimmy Preys. Vamos tentar achar, Miguel. Eu cobro o Loto. Ô, Diego, sabia que tem um PC aqui que ele te dá 1 milhão se você pagar ele 5k, velho? Dane-se. Ah, você tem que achar ele aqui, porque mudaram o mapa. Não, Gabriel, não, Gabriel. Faz isso não, Gabriel. Faz isso não. É brincadeira, faz isso não. Você vai perder a fruta, caralho. Faz isso não. Não, faz isso não. Você é doido, você é doido. Para, você vai perder a fruta. Eu acertei. Cadê minha light? Parabéns, animal. Falei pra você não apertar. Ah, que bom. Outro meu susto. Calma, sem querer eu cheguei no Coliseu. Isso. Gabriel também fica com essa mina aí, Miguel? Quem? Miguel, pingado, hein? Miguel, vamos embora, PVP. Quem vai PVP? Vou jogar Dragon Ball, tem caixinha aqui, velho.
Calma aí. Eu quero. Aí, pronto. O cara só fica saindo. Loli, loli. O resto de entrar, eu vou ir pro. Pronto, eu vou pegar os caras bem aqui, ó. Ô, Diego, você quer o link do Dragon Ball TK Caixinho Patrone? Né? Né? Quer? Não. Não. Claro que você não quer, afinal ele tá na Play Store. Ô, mano, ele nem ativa o PVP. Ô, Diego, vem cá. Esse lugar é bem legal. Como que esquece essa merda aí que você fala? Caraca, preço de. Esta arena. Diego, o que eu vou fazer com essa cara feia? É o que eu faço aqui, ó, ó. Aí, ó. Combo. Combo aqui. Com. Tá, porra. Top 10 combos. Ele tá foda. Calma aí. Diego. Você tem hack na observação V2? Diego, fica aí no lugar. Calma. Fica aí no lugar. Calma. Você tem hack na observação V2, calma. Bem do lado, assim, ó. Calma, vou aqui, no 3, agora... calma. 3, no 3. Ô, fruta boa, Diego. Tá um jogo bom. Diego. O jogo ficou preto. O jogo não. Diego. Casa. A casa ficou preta. Ah, pô, cara. Tô tentando tirar print. Mas tá lagado. Calma, o que tá acontecendo, cara? Calma, spama de novo, vai. Ok, vai acabar meu modo, eu acho. Peraí. Acabou meu modo. Não é legal, viu, Diego? Não é legal, você fica aí de zoeira aí, ó. Viu? Eu vou deixar Diego, você tá... Não. Vai não. Cagar, velho. É, primeiro episódio, calma, foi uma merda, cara. O primeiro episódio foi uma merda.